graças a alguns dados e coisas que a gente consegue encontrar nos primeiros jogos de Pokémon, a gente sabe que a Game Freak tinha um plano diferente. O tipo voador que nós conhecemos hoje era, na verdade, dividido entre duas coisas, o tipo pássaro e o tipo voador. Só que provavelmente em algum momento eles perceberam que não era uma ideia muito boa, já que pássaros voam. Então, eles resolveram deixar somente um tipo voador onde tudo vai estar junto. Mas e se não existisse o tipo voador e o tipo pássaro e o tipo vento, para poder ter um nome diferente, a não ser a mesma coisa, porque senão fica muito claro, existissem hoje em dia? Que Pokémon mudaria? Que líderes de ginásio mudariam? E como funcionaria alguns dos detalhes mais intrínsecos de como o Pokémon mudou de acordo com os anos? No vídeo de hoje, nós vamos explicar como funcionaria o tipo pássaro e o tipo vento. Vamos começar falando sobre as coisas mais simples, de como cada um dos dois tipos iria reagir aos outros, sendo super efetivo, não efetivo, imunidades, fraquezas e resistências. Primeiramente, o tipo vento. Ele seria super efetivo em insetos, tipo lutador e elétrico. A lógica do inseto e do lutador se mantém do tipo voador. Enquanto o tipo elétrico é mais porque a eletricidade ela vem de trovões que saem do céu e, bom, se eles precisam de nuvem para poder usar a carga, o vento empurra a nuvem para longe. Enquanto seus golpes são resistidos por quatro tipos. Psíquico, consegue se manter balanceado mesmo com uma ventania, sendo essa a mesma lógica para o tipo metal, que consegue se fincar no chão e que nem uma ventania muito forte consegue movê-lo, e gelo e fogo. Os dois tipos são exatamente as coisas que mudam a forma, a direção que o vento se move. O calor e frio, o vento mais quente e o vento mais frio, são sempre as formas como afeta a direção que o vento se move. Já do lado defensivo, ele tem duas fraquezas que também são gelo e fogo, pelo mesmo motivo. Se esses dois tipos conseguem afetar diretamente como o seu vento se move, se você é um ser do vento, você também vai ter a fraqueza a eles. Enquanto suas resistências são a três tipos. Pássaro, que é o que a gente vai comentar mais tarde, vento também, porque vento com vento aumenta o vento, e pedra, porque você não pode jogar uma pedra no vento, não vai mudar em nada. Enquanto a sua imunidade é a terra, pela mesma lógica do tipo voador previamente, já que se tá ventando lá em cima, o que a terra vai fazer contra ele? Enquanto o lado do tipo pássaro é um pouquinho parecido em algumas coisas com o tipo voador. Sua super efetividade são a inseto, grama, pelos mesmos motivos originais, e água, já que tem pássaros que comem peixe, e a maioria dos Pokémon do tipo água são peixe, e a gente não vai dividir o tipo água em tipo peixe e tipo água, porque senão seria muita coisa. Já os seus golpes são resistidos por Pokémon do tipo normal, já que, previamente, os Pokémon tipo normal eram que representavam o pássaro, e no caso aqui, ele é uma forma evoluída do pássaro, porque no final das contas foi ele quem entrou para substituir. É um pouquinho sobre a brincadeira de como a Game Freak mudou o plano original, e que no final das contas eles acabaram assumindo o tipo normal para representar um pássaro. Além de dragões, vento e metal, que são outros três tipos que vão resistir aos golpes do tipo pássaro. Dado o seu lado defensivo, as suas fraquezas vão ser a tipo elétrico e pedra, que nem originalmente o tipo voador era, pelos mesmos motivos, e também o tipo metal, já que... Mas as suas resistências são a inseto, grama e água, os mesmos tipos ao qual ele dá um golpe super efetivo. Isso é o básico de como funciona eles como um tipo. Suas fraquezas, resistências, imunidades e tudo mais são o básico do Pokémon. A gente agora vai entrar em detalhes sobre como alguns golpes vão mudar. Do tipo vento, Aeroblast, Air Cutter, Defog, Dragon Ascent, Floaty Fall, Fly, Gust, Hurricane, Oblivion Wing, Sky Drop e Tailwind são golpes que vão se transformar do tipo vento, enquanto o Acrobatics, Aerial Ace, Air Slash, Big Blast, Bounce, Brave Bird, Chatter, Drill Peck, Dual Wing Beat, Feather Dance, Mirror Move, Peck, Pluck, Roost, Sky Attack e Wing Attack viram do tipo pássaro. Todos eles têm a sua nomenclatura, baseado em algo ser ou representando num pássaro, ou representando de algo que o pássaro faz com o vento. Então, os golpes em si já são autoexplicativos em qual vai parar em qual. É só você ver qual é a animação. O que, que o Pokémon tá fazendo? Ele tá fazendo ventar, então é vento. Se ele tá indo atacar com alguma parte do seu corpo que representa um pássaro, é do tipo pássaro. E também existem habilidades pros dois. Aerial Ace vira do tipo vento, que é a habilidade que transforma golpes do tipo normal no tipo do tipo, que no caso seria vento,
E o outro lado seria Gale Wings e Big Packs, que seriam duas habilidades do tipo pássaro. Mas a gente não vai parar por aqui, a gente vai criar também algumas habilidades novas para poder se encaixar com o tipo vento. O tipo pássaro já tem algumas que se encaixam com o tipo normal, então a gente não precisa pensar em muitas novas. Vamos focar no tipo vento, que seria algo completamente novo. A gente teria as habilidades With the Wind, onde o Pokémon junto do vento consegue fazer algo. Golpes do tipo vento em campo aumentariam o speed do Pokémon em mais um, então qualquer golpe de vento que ocorre em campo aumentaria a velocidade dele. Ele também seria imune ao Whirlwind. Enquanto Wind Specialist seria uma outra habilidade. Se o Pokémon for acertado com um golpe do tipo vento, aumentaria o ataque dele em mais um, já que com a especialidade dele em controlar o vento, ele conseguiria fazer algo mais forte no próximo golpe, e também deixaria ele imune ao Whirlwind. A gente também teria a habilidade String Kite, uma referência ao fio de uma pipa. O Pokémon com golpes do tipo vento vai ter uma prioridade mais um, que nem Prankster faz isso, só que com golpes que não são ataques. E por último, Above the Clouds, que seria uma habilidade sobre o Pokémon estar acima das nuvens. Ele não é afetado por nenhum clima e nem golpes de vento, tornando ele imune ao próprio tipo. Exceto Delta Stream, que é uma habilidade que sempre vai afetar ele, já que Rayquaza é o mais forte de todos. Vamos falar em algumas coisas que também seriam as mais fortes, Z-Move e Dynagame. Quando a gente tem para pensar que Z-Moves tem a sua representação um em cada tipo, a gente ia usar um que já existe como visual. Super Sonic Sky Strike mantém como golpe do tipo pássaro, e o golpe do tipo vento, eu não pensei bem no nome. Então se você tiver algum nome pro golpe em si, deixa nos comentários. Eu quero ver quem de vocês vai ser o mais criativo. Enquanto nos Max Moves, que são os golpes usados quando o Pokémon Dynamaxa, a gente já tem uma função pro tipo voador, onde aumenta a sua speed mais um. No golpe do tipo vento, o nome eu também não pensei, então pode deixar nos comentários o nome aí. E ele acionaria o efeito de Tailwind em campo. Já que existem vários de clima, vários de terreno e vários de aumentar status, esse seria o que ativaria com o Max Move do tipo vento. Isso ia facilitar alguns Pokémon, já que ia mudar fraquezas e não efetividades. E alguns deles nós vamos comentar agora. Alguns que fariam mais sentido mudar o tipo seria, por exemplo, Gyarados, Dragonite e Lugia, já que muita gente não sabe os reais motivos por eles serem voador. E essa mudança ia mudar completamente e ajudar. Se você quer saber mais sobre o tipo vento como algo que a Game Freak já pensou, tem esse vídeo aqui no topo da tela falando sobre o Lance e o tipo dele ser do tipo vento e não dragão. E parando pra pensar, seria engraçado esses três Pokémon com esses três tipos novos. O Gyarados, por exemplo, agora daria super efetivo no tipo elétrico ao invés de tomar vezes 4. O Dragonite resistiria ao tipo pedra, enquanto Lugia receberia golpes do tipo fogo super efetivamente. E essa é uma das graças sobre isso, você vai ver muito Pokémon mudando completamente a forma que ele age. Mas tem alguns que ficariam muito mais claros. Vários pássaros agora fariam muito mais sentido do que com o tipo voador. O trio pássaro lendário de Kanto faria jus ao seu nome, já que agora Moltres, Zapdos e Articuno seriam do tipo pássaro. Ho-Oh seria outro também. Tropius, Togekiss e Seedleaf são alguns que seriam meio confusos, ele seria do tipo pássaro, mas Tropius é um pássaro. Gifara. Togekiss é um ovo, ele de primeira ele já parecia um pássaro muito esquisito, e Seedleaf é baseado em Ra, que também é um pássaro. Além de Dartrix e a sua linha evolutiva seriam um pássaro, e faria mais jus ao final deles ele virar um tipo fantasma. Enquanto Archops seria o contrário do Aerodactyl, já que Aerodactyl seria o primeiro entre os tipo vento, e Archops o primeiro entre os tipo pássaro. Mas nós também temos outros três, que iriam ficar muito engraçados com a mudança do tipo. Tornadus, porque, no caso, ele ia virar os dois. Já que todos eles seriam do tipo vento, Tornadus agora teria, além do tipo vento, o tipo pássaro. E se você acha estranho, lembre-se da outra forma dele. Pois é, quem ia perder os dois tipos e não seria nem do vento e nem do tipo pássaro seria, por exemplo, Lydian, que viraria do tipo lutador, já que ele tem mais de um tema no seu visual. Crobat e Noivern seriam dois que são complicados. Vento não tem muito sentido junto deles, Noivern especialmente, já que o tipo voador dele é só para complementar o fato dele ser um dragão. Dragão já tem toda essa temática com o vento que a gente comentou naquele vídeo do Lance, enquanto o Crobat, ele não poderia ser um pássaro porque ele é um morcego, mas ao mesmo tempo
eu sinto que vento não é tão bom. Ele poderia ser do tipo normal, assim como Noivern, já que ambos têm a ver com a temática do som. Um subtipo que existe no mundo Pokémon que a gente já viu aqui também no canal, e o Crobat se encaixa muito bem com isso, pelos seus poderes de ecolocalização, já que ele é um morcego. A maioria dos pássaros, eles iam de pássaro e vento ou só pássaro? Fica aqui também a dúvida sobre o que vocês acham. Mas Skarmory, Talonflame e Corviknight, eu acho que perder pássaro que nem ele perde o tipo normal na hora de evoluir é uma coisa justa. Todos eles, ao longo da sua linha evolutiva, seriam do tipo pássaro. E que, por exemplo, esses três que eu comentei, eles iriam perder o pássaro para virar um dos outros tipos. Já que originalmente já é o que eles fazem. Eles já perdem o tipo normal, que é a representação de um animal normal no mundo Pokémon. Enquanto Swablu e Altaria mostrariam uma das graças sobre isso. Swablu seria pássaro e vento, ao invés de normal e voador, e o Altaria, dragão e vento, para mostrar que o pássaro conseguiu se transformar finalmente num dragão. Assim como também mudar o tipo dos líderes de ginásio. Para poder ter um pouco de graça dos quatro líderes de ginásio, ou melhor, três líderes de ginásio e uma pessoa da Elite Four, eu troquei metade deles para pássaro e metade deles para vento. Falconer seria do tipo pássaro, já que não precisa mudar em absolutamente nada, ele só usa pássaro em todas as batalhas dele. Exceto uma. Que é o time dele do PWT, onde ele usa o Lugia. E aqui é a parte complicada. O PWT vai ser completamente ignorado, já que lá é sobre uma versão dele muito mais forte. E sim, o Falconer usa Lugia. Se você não sabe sobre isso, o PWT tem algumas cenas, algumas coisas muito interessantes. Dá pra fazer um vídeo só sobre treinadores de lendários também? Por exemplo, a Winona, que é outra que viria do tipo pássaro, ela também usa um lendário, ela usa o Rayquaza. Como eu disse, um vídeo sobre treinadores de lendário algum outro dia. Mas a Winona também viraria do tipo pássaro. E a única mudança que ocorreria no seu time é que ao invés dela ter um Dratini, que vai treinando e evoluindo conforme vai tendo os rematches no Pokémon Emerald, ela na verdade vai ter um Togepi, um Togetic, que viram Togekiss. E sim, o Togekiss ia acabar vindo numa geração antes da que ele saiu normalmente, mas é Pokémon, eles já sabiam sobre os Pokémon da quarta geração quando chegou ao alcance do Emerald. É só lembrar que a essa altura o anime já tinha o Mantlax. Mas bom, vamos lá. Os outros dois treinadores vão virar do tipo vento. A Skyla vai manter Unpheasant e Swanna, já que eles virariam do tipo vento e pássaro. Enquanto o seu time do Challenge Mode tem o Seedleaf, que ele seria do tipo pássaro, então trocaria ele para o Gliscor, que faria mais sentido. Enquanto a Carrillon, ela teria o tipo vento também. O seu Skarmory viraria um Jumpluff para poder manter essa temática, o Oricorio viraria um Minior para poder manter a temática, e o Mandibuzz um Braviary, onde a mudança entre os dois Pokémon seria basicamente onde cada um é um pássaro, mas um é Dark e o outro é vento. Não se esqueça de deixar nos comentários tudo o que a gente falou sobre o nome dos golpes Max Moves e os Z Moves.